Olá, eu me chamo Julie Kelly Araújo da Silva, sou graduando do curso de Geografia. Irei apresentar o meu trabalho intitulado Território Usado e Urbanização da Candangolândia DF, orientado pelo professor doutor Everaldo Batista da Costa. O estudo traz em seu conteúdo a análise da formação territorial da região administrativa da Candangolândia. RA19, que surge no contexto histórico da construção de Brasília. O estudo visa identificar e cartografar as especificidades territoriais presentes na Candangolândia, sob a ótica do conceito geográfico de território usado. Como resultado, irá apresentar a intencionalidade entre o território usado, atores sociais, políticos e econômicos por meio de uma cartografia. Apresentando também o ordenamento territorial da cidade, que é realizado através de políticas públicas. Assim, a pesquisa tenciona reconhecer o espaço produzido, consumido e modificado por seus agentes concretos. O segundo item do estudo traz a formação territorial da Candangolândia no contexto da construção de Brasília, sendo o território da Candangolândia o mais antigo do Distrito Federal. Ao abrigar os primeiros funcionários públicos que vieram da capital do Rio de Janeiro para Brasília e também os operários da construção, no ano de 1996, por meio do acampamento da Nova CAP. O terceiro item do estudo vai tratar o ordenamento territorial da Candangolândia como uma região administrativa do Distrito Federal que está submetida às lógicas de ordenamento do território. Referente aos planos diretores que fazem essa gestão do território no DF. O estudo traz um mapeamento de localização que retrata a Candangolândia como uma RA que tem um perímetro urbano pequeno ao estar inserida entre a área do zoológico e também uma área de preservação permanente, né, somatizando a sua extensão territorial em 6 quilômetros. Assim, o território usado e o espaço urbano da Candangolândia DF irá ser analisado sob a ótica de território, conforme o conceito miltoniano, né, de território usado, sendo este território vivido e apropriado pela comunidade e também sinônimo de instância social, ou seja, esse território ele será analisado conforme as vivências, apropriações e também de acordo com o seu uso social, político e econômico. Através dos trabalhos de campo, foi possível chegar às especificidades que esse território pioneiro do Distrito Federal então traz. Então, foi cartografado os locais de vivências da Candangolândia, como centros comunitários, espaços de lazer, administração regional, Alameda dos Pioneiros e também a Igreja São José Operário, sendo este um patrimônio tombado da RA. Foram registrados, por meio dessa cartografia, também analisando esse uso social, político e econômico, os espaços marginalizados da cidade, bem como os espaços com concentração de atividades comerciais. Então, é uma cartografia que tenta retratar esses usos do território, né, essa funcionalidade do território, sendo ela diversas, enquanto uso social, político e econômico. Referente às considerações finais, o estudo foi de grande aprendizagem, né? Tendo em vista esse conhecimento do território, conhecendo a RA, e também reconhecendo os sujeitos locais enquanto produtores das territorialidades que foram encontradas na cidade.